E aí pessoal, aqui é o Shinobi e estou aqui com o Game X-Men 2 Clone Wars. É um jogo de plataforma, como vocês podem ver aqui. Ele foi desenvolvido pela Red Games em 1995, lançado pela Sega of America para o Mega Drive e Genesis, como uma sequência para os jogos de 1993, que é o X-Men. O jogo é baseado na série de TV de sucesso da Marvel Comics. X-Men 2 foi elogiado pela crítica e ganhou a aclamação retrospectiva como um dos melhores jogos na plataforma. Bom pessoal, e o que, que vamos fazer aqui? Esse é um jogo que eu tive no meu Mega Drive, eu joguei muito, tá? O que eu mais gostava é quando eu desbloqueava o Magneto para jogar. E temos aqui, é claro, o Besta, né? O Beast, o Ciclope, o Gambit, o Neturno. Essa daqui eu esqueci o nome, cara, esqueci o nome dela. E o Wolverine, o que eu gostava de pegar no começo aqui era o Wolverine. Vamos pegar ele, vai, pega. Aí. Ele era bem ágil. Mas aquela vidinha ali é muito curta, é muito pequena. Você tinha que ser um jogador nato. Eu esqueci como pega na... Aí, esse daqui que eu pego. Ele andava também. Nossa, sou muito ruim, cara. Cara, eu joguei muito isso daqui, velho. Ah, tem como subir aqui em cima também, olha. E os inimigos aqui são aleatórios, tá pessoal? São bastante aleatórios. Aqui já não dá pra pegar aqui em cima. Tá olhando o que, cara? Peguei minha vidinha extra. Dá até medo, né? Ou. Oh. Cara, isso daqui é foda. Vamos ver o quanto eu passo nisso aqui. Aí eu tô indo bem até. Ah, ganhei uma vidinha extra aqui. Tá, mas como pega aquela vida ali? Quando você sai, não tem como você voltar. Caraca, perdi toda a vida extra que eu ganhei. Ow!
Caraca, velho. Tem que ser mais agilidoso. Aí peguei minha vida ali em cima. E passei. Passei. Simplesmente passei. E começa o jogo. Essa era a primeira fase. E nessa primeira fase já começava o game, que era a abertura. A abertura ela não vinha antes. X-Men 2 Clone Wars. Olha essa musiquinha, pessoal. Nossa, muito boa. Good morning, Professor X. Aí quem que eu vou escolher aqui? Quem que era bom também era o Cyclop. Deixa eu pegar o Cyclop pra ver o que que eu vou fazer aqui. Aí, dando uma... Nossa, tô até quebrando. Ixi. Já levei dano, tem que quebrar esses computadores aqui. Eu tenho que seguir. Choquezinho. Mas, poxa. Não, esse aqui não quebra. Ah, tem que quebrar, eu acho que mais alguma coisa aqui em cima. Sim, eu estava certo. Oh, shit. Deixa eu pegar essa vida. Uou. Essa fase basicamente é só quebrar computador. Aí, vamos subir aqui. Poxa. Thank you.
vida. Eu ficava pirado com esse robô gigante que tem aqui atrás. Que é o... é da saga dos clones, né, pessoal? Opa! Oh. Aí, destruir... ô, viado! Foi mais obedos. Abrir esse elevador. Morre aí. Oh shit. Aí, agora eu posso subir. Eu acho que ele poderia me esmagar. Aqui eu escolho quem? Vou escolher o Netuno. O Netuno é bom pra caramba. Esses são os poderes dele. Só bater. Sumir. Ao mesmo tempo, ele destrói. Aí. Só que ele é fraco, né? Bom, acho que todos os outros estão fracos aqui. Ah, é, dá pra mim andar nas paredes também. Não aqui. Não tinha um computador ali em cima. Ah, tá vindo por aqui. Uma vidinha. O choque tá me matando mais que os monstros aqui. Duas vidas. Uma vida. Falei que ia morrer. Preciso de mais habilidade, pessoal. Faz tempo que eu não jogo. E... escolheu o Gambit. Só pra mostrar pra vocês como é que é as fases. Elas são difíceis, não são tão fáceis. Desculpa, pessoal.
Poxa, cara. Não é possível. Até que enfim vida, né? Agora vem choque. Eu seguro aqui o poder e vem. Poxa, e agora? Ah, tem uma vida ali em cima. O jeito é esperar, né, pessoal? Nossa, tem maus lençóis aqui. Morri! Não! Tá. Vou pegar o Wolverine, porque o Wolverine é foda. Você não pode se antecipar muito, né? Poxa, pelo menos eu vim pra cá com 3 vidas. Ó, agora fui bem, hein? Só que não. Nossa, já tirou uma vida minha, velho.
Tô quase na cabeça do cara. Fui mais rápido. Dois pontinhos de vida, três agora. Aí cheguei na boca. E quem que eu pego aqui? Vou pegar o Ciclope. Elevador, claro. Ah, já estamos a... Uou! Não vou sobreviver. Não sobrevivi. Aqui vai ser foda. Quem que eu vou pegar? Vou pegar o Noturno. Aqui já é o chefão. Não consegui, só faltava um. Mosquei agora. Vou pegar ele. Nossa! Vamos ver. Pausei, sem querer. Morri ainda. Para esse trabalho eu vou continuar com o Ciclope, então. Vai lá, Ciclope. Já fui abatido.
aqui. Pulando só no sapatinho. Só no sapatinho, só no sapatinho. Aê, consegui, consegui. Agora é hora de correr, pessoal, que essa porra vai explodir. Fumaça, ainda sobra fumaça. Aí destrói tudo aí. Uou, uou, uou. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Quase acabando. Só que não. Sai correndo que nem louco. Tá ficando cada vez pior. Não era por aqui. Nem perto da saída que eu tava. Ixi. Onde agora? Mano, preciso cair aqui, véi. Saí? Aí, pessoal, saí de lá, consegui. E vamos aqui com o Wolverine. A cada fase você muda, você, com quem você quer jogar. Digamos que essa é a terceira. Não é muito simples também essa daqui, não. Já morri. Bom, pessoal, se vocês gostaram do jogo, se vocês gostaram da gameplay, deixa seu like, deixa seu favorito aí e vamos nos ajudar, beleza? Valeu, pessoal. Até Shinobi indo.